Preguiça, né? Não. Isso tá na hora, né? É? Tá na hora de ir pro tacho, né? É, tá todos três já. Sobe dali é bem mais. Tem menos tempo de serra e tá maior, né? Não tá nem aguentando levantar, né? É. Oh. Puxa vida! Tem boi que perde pra ele. Hoje eu nem dei fubá, eu só dei banana madura. Agora é bom matar quanto é mais menor um pouco, né? Mas aí tem muita banha pra só vender, né? E vai dar gordura pura. Tô vendo outro dia de vovô.